Oi, gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo de fazendo tour pelo hotel que eu tô. Oi! A gente tá num hotel fazenda. E eu vou fazer um tour mostrando pra vocês. Bom, gente, aqui é a área do lago, onde tem as atividades. As crianças estão lá, ó, no bote, tem o bote, tem o caiaque. Aqui é a área do vôlei, olha, as crianças jogam vôlei aqui. Tem uma quadra ali. Mariana e Nathalie estão lá, ó, tentando sair do lugar. E não consegue sair do lugar. Olha isso, que aventura, gente. Aqui nós temos também uma lojinha, gente, do hotel. Que tem várias coisinhas para comprar, para levar de lembrança. Tem coisinhas de comer. Então vamos lá olhar para ver como que é. Minha cunhada aí, ó. Vai gravar também, hein? Olha que delícia. Os biscoitinhos aqui, maravilha, hein? Gente, olha essa orquídea, que fofura. Tem vários lugares por aqui, ó. Em vários pontos elas crescem aqui. Coisa linda. Galera, eu tô aqui, ó. A Mariana, ó, tá brincando demais. Então, eu vou gravar aqui um pouquinho. Vou estar mostrando aqui pra vocês algumas áreas daqui. Gente, aqui é muito grande. Sério, aqui é muito grande. Então, é muita coisa pra mostrar. E enquanto ela brinca, né? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Aqui eu tô andando, é tipo, olha, um caminho que dá aqui numa quadra. Aqui na frente tem mais uma quadra. Aqui, ó. E aqui no hotel tem atividade o dia inteiro pras crianças, né? As crianças não ficam. As crianças aqui não ficam paradas, gente. É o tempo todo atividade para as crianças. Para quem tem criança é muito bom, vale muito a pena. Porque tem o pessoal que fica com as crianças, que cuida delas, então assim, elas ficam livres, sabe? E dá para aproveitar bastante. A gente está aqui desde sexta-feira, então assim, passa muito rápido. Então vale a pena aproveitar cada cantinho, sabe? Desse lugar incrível. Eu vou mostrar pra vocês agora onde tem a fazendinha. Só que a atividade da fazendinha foi no sábado, que foi ontem, né? Mas eu vou estar mostrando aqui o local pra vocês. Aqui é o caminho. Teve a festa aqui ontem. Foi uma festa maravilhosa. A última festa junina do ano, né? Mas eles fazem de julho até agosto. Ontem foi dia 31 de agosto. Foi sábado. Foi o último dia. Aqui, ó. Foi aqui. Foi sensacional a festa. Sério. Um momento único. Estão desfazendo já, olha. Tá vendo aqui a fazendinha? Bem-vindo à fazendinha. Os bichinhos ficam aqui. Oi, bom dia. Tudo bem? Ontem teve atividade aqui para as crianças. As crianças puderam pegar os bichinhos, tocar nos bichinhos, no coelhinho. A galinha, aí, ó. Muito fofo, isso aqui é tudo muito bem cuidado. Sim, é tudo muito bem cuidado aqui. Estamos passando momentos assim de muita diversão, né? Lazer, momentos em família e aproveitando, né? Ali o patinho, os coelhinhos. Isso aqui é o que? Cabra? O bode. Ui! Caramba! Escorreguei. Tem um campo aqui, olha.
Ai, não, gente, que isso? Que isso, os porquinhos? Gente, apaixonei por esses porquinhos aqui. Coisa linda, eles são muito piticos. Meu Deus, apaixonada, sério. Olha isso, gente. Os galos cantando. Gente, o bicho é peru. É peru, né? Acho que é. Não, gente, fala sério. Não consigo parar de olhar esses bichinhos fofos. Eles são muito fofos. São filhotes, gente. Coisa mais linda. Aqui é a entrada. Quando a gente chega por ali, a gente vem aqui e desembarca as malas, né? Ali, ó. Tem recepção. Aqui nós temos uma parte aqui desse lado, do lado esquerdo, com quartos. Tem vários quartos ali também. E tem do lado de lá também, do lado direito. Temos ali as suítes, os quartos normais. Aqui a recepção. A entrada aqui do hotel. Mais uma salinha de descanso aqui. Ali tem os outros quartos, tá vendo? Restaurante. Que tem a área do restaurante. Restaurante aqui, inclusive, a comida é maravilhosa, que é com direito à pensão completa. Restaurante, ó. E aqui nós temos a piscina. Temos piscina aquecida. E aqui nós temos a piscina coberta. Ela é aquecida também. Essa aqui, inclusive, é maravilhosa, tá? Nossa, aqui é um espetáculo. Olha, temos a hidro ali, a piscina aquecida, né? E coberta. Banheiros aqui, masculino, feminino. Aqui também a área do bar, né? Da piscina. Pode consumir também coisas ali, tem picolé, bebidas. Aqui nós temos saunas, as saunas aqui dentro. Vou mostrar para vocês um pouquinho da sauna. Aqui. Vamos acender a luz. Temos academia, tem fitness aí. E temos aqui também um ambiente de quando eles fazem festa, eles fazem aqui. E ali também tem a salinha, ó, de jogos. Inclusive, tem alguém aqui, tem uma família aqui. É, tô fazendo um tour pelo hotel, galera. Ah, a Mari só quer brincar, não quer fazer, eu faço. Aqui temos também um espaço para as crianças. Bom dia. E aqui temos também uma área para as crianças. Aqui, ó, essa área aqui. Criança, olha, muito bom. Gente, olha que fofura, ó. Sério. Essa área aqui é uma fofura. Olha isso, tem uma. Olha, indicando, tá vendo? Capela, ó. Vamos lá? Vamos lá na capela. Vamos lá na capela, gente. Vou mostrar aqui pra vocês como que é. Tudo muito bem preparado aqui. A capelinha. Aqui. Olha isso. Coisa mais linda. Temos também uma área ali de descanso. Olha, aqui próximo ao lago temos ali umas redes para quem quer ficar mais assim conectado com a natureza, mais longe ali das atividades. Muito bom. E aqui nós temos um caminho para quem gosta de caminhar, né? Quem gosta de caminhar, isso aqui é maravilhoso. A conexão com a natureza, com Deus.
É saber que Deus, ele prepara tudo do jeitinho certo, prepara tudo do jeito que tem que ser, né? Tudo que vem dele é bom, perfeito e agradável. Isso aqui é... A gente tem certeza de que Deus existe. Porque sem ele, isso aqui não seria possível. Não seria possível ter aqui na Terra, né? Ele deixou assim do jeitinho certo. Do jeitinho que a gente precisa para aproveitar. Ele mima a gente com esses dias maravilhosos. Eu agradeço a ele. Obrigada, Deus. Obrigada. Agora eu vou parar um pouquinho aqui, porque eu acredito que eu já tenha mostrado tudo aqui. Agora eu vou descansar um pouquinho. Mariana tá brincando. Então assim, já que ela tá brincando, eu mostro pra vocês. Porque hoje é o último dia, a gente já vai embora daqui a pouco. Então eu deixei ela aproveitar mais um pouquinho. E eu tô fazendo esse tour aqui pra vocês.